E agora nós vamos viajar e saber um pouquinho aí sobre a festa de BAFTA, que é a festa do Oscar inglês, uma festa da Academia Britânica de Artes Cinematográficas e da Televisão, que acontece uma vez por ano e esse ano foi no último domingo, 18 de fevereiro, em Londres. A premiação serve como um dos termômetros para o Oscar, marcado para o dia 4 de março. Luiz Oblanche esteve por lá e vai nos mostrar como foi o evento. A realeza britânica, né, Kate e William, também estiveram presentes. Dá uma olhada. Estamos aqui no Royal Albert Hall, no Red Carpet do BAFTA Awards, onde uma vez por ano são entregues os melhores prêmios aos filmes de maior destaque. Entre os prêmios indicados esse ano estão Me Chame Pelo Seu Nome e A Forma da Água. Iremos ver no tapete vermelho muitas estrelas passando aqui hoje à noite. A estrela mais esperada é o ator americano Timothée Chalamet. Também estamos esperando no tapete vermelho a atriz Angelina Jolie. Do Soleil, que resolveu fazer uma aparição no tapete vermelho. Say hello to your Brazilian friend. Hey, what's up? Obrigado por nos acompanhar. Eu sou Luiz Oblanche para a revista Meio Norte. Até a próxima. Tchau. Olha, muito bom. E nosso correspondente internacional aqui do revista Meio Norte, sempre deixando a gente super antenado, não é mesmo? E agora...